Está bueno, ¿no? Sí, hola. Así vamos adelante. A nosotros no hice muy feliz. No, es humano ese vida. Aquí, es Fabricio Vitor. Puta madre, boludo. Cubrirte la cabeza, cuidado. No podía, boludo. Estaba. Te persigue, cuidado. Cuido, cuido, cuido. Ajuda, cuido, ajuda, cuido. Ajuda, cuido, Vitor. Depois você me cura, depois você me cura. Guarda. Foi, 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 foi. O que foi? Silêncio já, mano. Cala sua boca. Alguém aí? Vocês vão por aí. Cuido. Ah, louco. Não consegui ver nada, mano. Já é uno aí. Não matelo. Vini? O cara tá aí, o cara tá aí, edita aí. Ah não, velho, morreu pra esse cara, mentira. Caralho, velho. Morreu pro bot lixo, merda do caralho. Ainda vai pegar os meus peixinhos, filha da puta. Pega o chão pra ver. Ai, minis. Saiu fora com o jump, hein? Eu vou pegar suas coisas aqui. Pega o cartão e vê se você consegue fugir. Que você tá com pouca vida. Vê se você acha o jump aí. Acho que tá aí do seu lado aí, ó. Ah, tá em cima, né? Boa, boa, boa. Aí, mini aí, Ulan. Tem mini fugir aí que ele falou. Não, não tem problema, não tem problema. Deixa ele ir embora. Deve ser morrer aí, ó. Boa. Vai tranquilo. É bot. Isso, isso. Errando muito tiro. É assim mesmo, assim mesmo. Vai, vai. Tomar um, se bot direto, acertar um tiro nele, ele morre. Direto pra máquina, direto pra máquina. Na louca, na louca. Oh, oh. Na louca, na louca, na louca. Na louca, não. Ah, não. Ih, já tem na máquina. Não, não, tem gente aí, tem gente aí. Vai pra próxima cidade. Passa reto, passa reto. Corre, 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 corre. Sai daí, sai daí. Corre, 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 corre. Que senão eles vão te caçar. Vai lá pra praia. É, corre muito, corre muito. Eu tenho que me curar, velho. Só corre, mano, só corre. Não, corre, corre, é. Às vezes tem que correr, Vini, não tem jeito. Vai fechar safe já. Correr atrás dos seus sonhos. Você tá uma bala, mano. Você tem que correr muito, velho. Cuidado que os caras estão aí na cidade. Você tem que se afastar o máximo que der aí dessa cidade. É, só vai que vai fechar muito lento também. Vai embora, isso. Desvia da luta e vai embora, vai embora. Aí. Tipo, eu acho que a máquina. Vai reto, vai reto, vai reto, vai reto. Vai reto, vai reto. Os caras tão bem do ladinho, o maluco é cego. O maluco é cego, não vai te ver não. Pode ir, pode ir, pode ir. Vai, na fé, vai na fé. Vai tranquilo. Vamos ter fé, Vini, fé. A palavra é fé. Fé em Deus é na casinha. Vai, mas corre, fala corre. Fé em espanhol. Fé. Fé. Não sei. Como é, Guido? Fé. Fé, não? Vai, sem olhar pra trás, sem olhar pra trás. Deixa que a Wave te pega, não tem problema. Tem moleque que tá falando cena do Deadpool, tá ligado? Como é que se fala... Sabe como é que se fala câncer em espanhol? Como? El câncer. El câncer. Vamos, Vini, vamos, Vini. Você consegue, vai. Vai, garoto. Vai, garoto. A máquina tá limpa, Vini. Vamos, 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 vamos. Bora! Hora do show, pô!
vamos garoto, ó, 10 vivos só, hein. Ah, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Boa, corre pra wave, garoto, corre pra wave, corre pra wave. Ele largou bandagem, mano, valeu, valeu. Pega você, pega você. Eu fui último, eu fui último. É um pra cada, eu dropei 3. Ih, os caras tão vindo. Os caras tão vindo, corre muito, corre muito, corre muito. Ele não corre, sabe? Ele não tá me deixando, ele não tá me deixando ainda também, mano. Que merda. Mano, entra nos bagulhos, se esconde, dá um jeito, mano. Não me dá como que eu corri, mano, vai se fuder. Voltou. Voltou o meu agora. Tô aqui, ó, mais atadura aqui, divide entre vocês aí. Ah, mano, eu vou. Tem gente aqui, tem gente aqui, tem gente aqui. Opa, abri. 60 LV, 30 também. Eu vou te ajudar, vou te ajudar. Guido! Deitou. Boa! Ah, não é, isso não era bot não, hein. Acá hay un coco, Guido. Comelo, comelo, vos. Que está cagado, está medio cagado, vos. Putz, quero bala. Mano, esse pack deve ter um lootzinho bom, hein. Vamos ali, vamos ali. Vamos. Cuidado na direita, velho. Tô cinco. Ó, o cara saindo ali da wave. Mano, lootzinho lá atrás, cara, já era. Só vamos. Puta, não tenho nem aqui, munição pra. É, vambora, vamos escapar, que acho que eles estão tretando entre si ainda, então. Tá vendo? Deixa eles. Eu não tenho nem bala pra recarregar um pente de AK, mano. Eu tô com uma balinha aqui faltando e eu não posso carregar. Caralho, será que não rola um lootzinho aqui atrás, não? Não tem, cara, ah, não mano, tem nada. Ah, mano, não mano. Para de falar no meu jogo, caralho. Vamos pegar eles, vamos ter que pegar eles. Vamos ter que pegar eles aqui na wave mesmo. Aproveitar enquanto eles estão na wave aqui. Fugiu. Morreu um aqui. Matei um no ar. Deu bom. Vini herói, velho. Vini herói. Total.